Acho que foi um bom jogo entre duas boas equipas que estavam a precisar de pontos. A vitória sorriu para nós, felizmente. Agradecer aos nossos adeptos que percorreram um longo caminho e continuamos na luta. Podem contar connosco até ao fim. Grande jogo, duas grandes equipas. Penso que merecemos. Merecemos. A equipa trabalhou bastante durante a semana para chegar aqui e levar de vencida o Viseu. É mérito de todos os jogadores, mérito desta equipa que acredita e vamos lutar até as últimas forças para ficar na primeira divisão. Não está fácil, mas acredito que vamos conseguir. Para eles e para a equipa técnica, é tudo bom, tudo que nós queremos, tudo que nós queremos, tudo que eles fazem. Penso que é uma vitória merecida do esforço, do querer, da vontade e estamos todos parabéns. Boa tarde, obrigado. Antes que mais, boa tarde. Acho que fizemos um bom jogo. Tivemos azar, como costumamos ter em quase todos os jogos. Falhamos muitos golos em frente à baliza, mas o campeonato ainda não acabou. Ainda há 6 pontos para disputar e vamos treinar para a semana e vamos à luta até ao fim. Obrigado. Quero dizer que foi um jogo muito bem disputado, não sempre bem jogado, mas bem disputado, com duas equipes que precisavam de pontos e que fizeram tudo por os ganhar. Acabámos por ter menos sorte na parte final. Podíamos ter acabado com o jogo, marcar um, dois golos a mais, não foi possível. O Rio Ave foi mais forte psicologicamente e acho que acabou por ganhar e foi merecido. Acabou por ser merecido porque eles marcaram mais golos que nós e acabaram por ser mais frios nas horas, nos momentos cruciais do jogo.